Bom, fim de semana é mais que especial para mim. É, poder vencer em casa. Na primeira largada eu errei feio, larguei muito mal. É, vim da sétima para a primeira colocação e aí consegui abrir uma boa vantagem, foi só administrar a pressão do Salazar. O meu final de semana foi a segunda bateria, na hora que eu consegui um holy shot. E aí comecei uma briga com o Campano, ele vinha muito forte. Ele era mais rápido na primeira parte da pista, eu era mais rápido na segunda. É, até que ele cometeu um erro e eu achei que era a oportunidade de ultrapassar. E vim muito forte por dentro e aí tomei um tombaço. Eu voltei na quarta colocação e consegui passar o Salazar e também o Jean Ramos, muito feliz com o resultado. Caiu, tá? E ele teve um problema, perfuração, ele quebrou a costela, perfurou o pulmão, tá? Então o helicóptero nem saiu ainda, porque eles tiveram que fazer um procedimento pra abrir, sabe? Pra fazer drenar ele, certo? Entendeu, tá? Então vai demorar, esse helicóptero não sabe se vai voltar, porque tem que ficar lá, vai que você levar ele pra Belo Horizonte, ok, tá? Então eu vou pedir compreensão de todo mundo, eu tô abortando a corrida, na próxima etapa a gente vai no sábado, ok? Valeu! Ah, foi um dia bem difícil, a gente teve pouco tempo para acerto de moto, a gente só teve o treino da manhã para conseguir acerto de suspensão e relação, e eu precisava de uma boa largada. Fiz o primeiro tempo, mas tive um pulo muito ruim do gate, e consegui recuperar logo nas primeiras curvas e passar em quarto, quinto na primeira volta, e comecei a pressionar para tentar chegar ao Paulo. O Paulo estava um pouco mais longe, e consegui, acho que na metade da prova eu cheguei perto dele. E chegou uma parte, eu lembro, depois dos 15 minutos, num salto duplo depois da chegada, ele acabou saltando a bandeira amarela e eu precisei frear. E tudo que eu tinha recuperado durante o começo da corrida, ele abriu de novo quando saltou e eu não. E foi difícil chegar nele de novo, a gente estava andando mais ou menos no mesmo ritmo, então ele tinha que errar, acabou não errando e ficamos naquela, 2, 3 segundos a corrida toda. Mas foi bom, dei sorte, ele acabou cometendo um erro. Eu venci a primeira bateria, tirei um pouco no campeonato. Eu não vi direito quanto está agora, mas estou mais próximo do que eu vi, então esse é o objetivo. Agora é trabalhar para as próximas etapas. Segunda etapa do campeonato. Eu acho que fazia tempo que a gente não tinha uma pista técnica como essa aqui. Uma pista onde o piloto, além da experiência dele, ele tem que ter um preparo físico imenso. Porque é uma pista muito difícil, alguns trechos rápidos e outros são... eu falo que é um supercrossão, né? É muito difícil fazer. Nós tivemos um problema no sábado, com as duas aeronaves que veio para fazer o socorro não eram adequadas. Não era a aeronave UTI móvel. A gente só conseguiu isso para o domingo. Isso prejudicou um pouco os pilotos, porque eu acho que o piloto, no treino do sábado, ele já fica com aquilo na cabeça que ele vai fazer no domingo. E no domingo, o primeiro treino, eles só tiveram um treino, que esse treino valeu para treino livre cronometrado. Então isso dificulta bastante para os pilotos. E na prova, a gente teve uma prova fantástica, acho que em todas as categorias, grid cheio praticamente em todas elas, né, com muita disputa. A gente, infelizmente, a gente teve um acidente com o Leandro, um acidente grave, graças a Deus. A gente tinha todo o suporte para poder dar para ele esse socorro para ele, né? E esperamos agora para as próximas etapas a gente fazer outro campeonato de alto nível. Eu acho que em termos de técnico, de disputa, de pista, foi muito bom.